Bom dia. Vamos pro trabalho. Ô Bruno, mas e aí, velho? Tu não trabalhava em casa? Ué, sem cliente, como é que a gente mantém um estúdio de tatuagem, né, velho? Então, vamos trabalhar, meu irmão. Trabalhar, a vida segue. Enquanto todo mundo tá aí viajando na batatinha, achando que tá tudo umas mil maravilhas, tá não, meu brother, tá não. O povo tá achando que tá tudo bem. O Brasil tá bem uma ova, tá bem. Os pequenos que, como eu, cara, eu tinha feito um vídeo anterior, falava sobre isso, velho. Os comércios que estavam fechando. Mas aqui é aquele processo, né, velho? Aqui a galera só curte depois que tu fecha, né? Você se torna relevante quando você fecha. Aqui a galera vibra, comemora, né? Compartilha com os amigos. Olha, o cara se lascou, fechou. Essa é a realidade daqui. Mas fazer o que, velho? Fazer o que? Vai mudar? Não muda, porra. Vai adiantar? Não. Ah, mas porque eu tô fazendo vídeo? Porque eu tô afim. Eu cansei, cara, de ficar fazendo as coisas só pra agradar os outros. Eu vou fazer o que eu quero e ponto final. Quem quiser assistir, beleza. Quem não quiser assistir, paciência, porra. Paciência. Vai assistir Turma da Xuxa, entendeu? Mas é isso, cara. Vamos pro que interessa. A moto, ela tá apresentando um barulho aqui na primária. Eu não sei o que é. É um rangido. Eu desmontei a primária, fiz a verificação. Tá tudo perfeito, os apertos tudo no lugar, não tem folga. Não tem absolutamente nada. A moto não tá fraca, a moto não tá apresentando nada. Ela só apresenta assim, ó. Como agora, tô reduzindo, ela dá um rangido. Não sei se é algum rolamento, alguma coisa que foi pro saco, né? Aí o que eu vou fazer? Eu vou amanhã levar para o Ohara, né? Lá no Galpão 90, pra gente fazer uma verificação, né? Ele vai dar um rolê na moto para dar uma olhadinha, ver o que é. E aí a gente vê como é que a gente vai fazer o serviço, né, velho? Porque graças a Deus hoje eu posso, né, dizer que eu posso pagar, né, por um serviço de manutenção da moto, porque eu até então, desde o ano passado, a moto estava com alguns problemas e eu não pude fazer nada por conta do estúdio, que não estava dando dinheiro. Agora eu consigo, né? Então a gente vai dar uma olhada. Vou fazer esse vídeo amanhã mostrando, ó, aqui, ó, na reduzida. Aí ela fica não sei que porra é, cara. Não sei que porra é. Bora, tiozinho. Bora, velho. Eita. É isso, aí eu vou ver amanhã o que é. Ele tava bem devagarzinho o barulho, não era um barulho alto, era bem sutil. E agora a porra desbandou de vez e começou a dar uns rangidos mais altos, sempre na hora que eu reduzo, né? E você sente uma vibração toda aqui no pedal, toda nessa parte daqui do pedal. Então provavelmente alguma coisa nessa palha, nessa parte aqui. Mas você só percebe quando eu seguro, por exemplo. Aqui eu tô devagarzinho. Aí você percebe, ela é como se tivesse uma resistência na hora da rotação de alguma coisa, tivesse pegando. Não era o certo eu estar rodando com a moto, mas eu preciso,
né? Se o problema aumentar, eu vou ter que, ó, aí fica ué. É isso, cara, ia tá alto pra caralho, velho. Ó, então assim, quando fica na rotação bem baixinha, aí você sente e escuta o barulho do... Bora, meu senhor. E é complicado, né, velho? Porque eu só tenho agora... Ao menos eu tenho, né? Ohara pra me salvar. Porque... até então a gente não tinha ninguém aqui em Caruaru, cara, que mexesse em Harley, né? Que fosse especialista em Harley. Agora temos pelo menos isso para socorrer a gente. Eu espero de coração que não seja nada grave, que seja apenas uma bobagem. E aí eu vou aproveitar para fazer todos esses serviços, né, velho? Ver essa questão do barulho. O meu, não sei se vocês estão vendo, tá sumindo aqui o cristal líquido do meu painel, né? Tá sumindo. Vou ver se o Ohara também consegue consertar. Ó, é muito alto, cara, o barulho. É muito alto o rangido. Aí vou pedir para ele ajeitar, ver se ele consegue resolver isso. Eu quero trocar porque aqui quando você desliga a moto e aperta o freio, aciona a bomba. Vou ver se ele faz também essa parte toda de fiação, né? Refazer toda a fiação da moto. Terminando de fazer isso, eu quero trocar o... Isso aqui eu acho que eu vou fazer, cara, que eu já fiz uma vez, eu vou fazer. Que eu gosto também de mexer. E é isso, cara, mexer no que eu posso, que eu, querendo ou não, dá pra se divertir. Eu gosto de fazer umas manutenções. Lógico que essas manutenções mais agressivas, porque agora vai ser uma manutenção, não é preventiva, cara, é uma corretiva. Eu não gosto disso, porque quando você faz uma manutenção corretiva, cara, é gasto, cara, porque é uma coisa que puxa outra, e depois outra e outra, e por aí vai. Ó, cara, isso aqui eles vão recapear sem a menor necessidade, brother. Por quê? Porque isso aqui tava um tapete. Mas é assim que eles conseguem dinheiro pra fazer a festa de São João daqui da cidade. É pau, velho. Mas enfim, então assim, o lance da manutenção corretiva é justamente porque uma coisa vai puxar outra, né? Então eu vou ter um gasto em cima do outro. Não era o que eu queria, mas é o que vai ser. É o que vai ser necessário para ser feito. É o que a gente vai fazer, lamentavelmente. Mas faz parte, cara. Deixar a motoca 100%. Até porque, cara, se a gente tá para se mudar a qualquer momento, e se a gente realmente se mudar, para poder botar a moto ainda para manutenção, é um tempo que eu não tenho. Que eu vou no caso, na mudança, provavelmente eu vou pedir um prazo de 45 dias de entrega da casa. E esses 45 dias é necessário, cara, para poder eu tirar as coisas da casa e ir embora. E aí, pô, ficar com a moto ainda para manutenção é um risco que eu não quero correr. Então eu prefiro deixar a moto 100%, o carro também 100%, para não precisar de nenhum tipo de manutenção de última hora. E fora papelada que demora também, mas exige tempo. A papelada de venda de imóvel que não é fácil. Mas eu acho que vai demorar um pouquinho mais, porque eu estava conversando com o corretor disse que o digníssimo presidente tirou subsídios para financiamento de imóvel usado. Agora só se pode fazer financiamento de imóvel novo. Então, para quem quer comprar casa usada, não tá rolando subsídio já há alguns meses. Então, por esse motivo que minha casa não foi vendida.
Eu acredito no propósito, né, velho? Não foi vendida, o estúdio fechou. Eu voltei a trabalhar assim, na área de criação, né? De design e criação. Querendo ou não, é algo bom. Então eu acredito que isso tudo foi... Tudo é um propósito, né, velho? Deus tá fazendo as coisas da maneira dele, que sempre será. Então ele não quis que eu fosse embora agora, então eu não fui. Tô aqui, permaneci por aqui enquanto ainda dá tempo, né? Vamos trabalhar. Faço esse percurso todo dia. Aqui de lá pra cá é ruim. Isso aqui realmente eu concordo que não é dos melhores. Mas quando eu for voltar pra casa, eu vou fazer um videozinho, né? Eu vou mostrar, ainda nesse vídeo que eu tô fazendo, eu vou fazer o vídeo da volta, que é um retorno bem gostoso. Pega um pedaço da BR, é bem tranquilinho, dá pra espairecer, dá pra... E outro detalhe, né, velho, que eu esqueci de falar, o bonde não tá... Não que seja bom, porque estúdio de tatuagem, eu sempre curti empreender, né? Eu gosto de ser dono do meu próprio nariz. Então era bom, mas a questão de você voltar a trabalhar, cara, além da segurança e estabilidade, eu posso agora nos finais de semana dar um rolezinho de moto, cara, porque eu não vou ter aquela preocupação de não estar sem dinheiro, né? Tô sem dinheiro, não dá pra dar uma volta de moto. E não vou ter mais aquela necessidade de estar trabalhando com tatuagem, pô, final de semana, porque eu não trabalhava durante a semana e ficava naquele desânimo, naquela frustração, porque, porra, cara, não tem tatuagem. Olha o que o cara fez, velho. Olha o que o cara fez, velho. É sério, cara. Ele podia ter deixado passar, meu brother. Mas por que, né, velho? Educação não é algo forte daqui. A educação nunca foi. Ó, como eles estão... Assim, voltando. Então agora eu posso dar os rolezinhos de final de semana. Vou poder agora viajar, fazer mais vídeo. Eu não tava fazendo vídeo porque eu tava na depressão, tava desanimado, frustrado, porque meu estúdio não tava funcionando, não tava movimentando. Tava sem dinheiro. E agora eu consigo fazer tudo que eu não estava fazendo e vou conseguir movimentar o canal. Bom, é aqui que eu trabalho, velho. Não vou mostrar pra ninguém vir bater aqui pra encher meu saco. Então, se liga que eu faço um vídeo já mostrando o rolezinho de volta pra casa, meu irmão. Valeu? Simbora. Fazer exame pra empresa. Ai, simbora. Cara, esse barulho da moto tá me incomodando pra caramba. Simbora. Ai, ainda preciso almoçar. Ei, doguinho, espero que o doguinho não venha pra cima de mim. Ah, doguinha. Vamos embora. Fazer exame e voltar pra trabalhar. Ah, bom, então vai ficar parado. Aí o barulho, ó. Estou a reduzir. Aí você sente a vibração toda, parece um ferro. E só faz quando reduz, cara. Não faz barulho em alta, mais nada. Ó, eu vou parar aqui, ó. Ele faz barulho.
pamonha. É o típico do cara que dá risada porque... Olha, aí ó, quase se fode, ó. É o famoso paspalho. É o que se diz piloto de porra nenhuma. Então assim, cara, a moto, quando eu reduzo de repente para uma quarta, da quarta para uma terceira, de uma sexta para uma quinta, da quinta para quarta, não rola. Agora quando eu tô na primeira marcha, que eu tô reduzindo, ó, aqui eu tô na terceira, segunda, não tem problema nenhum, pô. O problema é a primeira. Quando eu tô na primeira, aí eu reduzo, ela fica. Aqui é BR, já pelo menos é um caminho mais sossegado. Eu chego mais rápido, de moto mais rápido ainda, né? Eu tenho dois. É porque se eu vier de casa pra cá, eu tenho que vir pelo lado de lá, e a volta é muito pior, vou fazer a volta lá embaixo. Que eu ainda acho que seja mais rápido vindo pela BR, mesmo fazendo a volta na própria BR, do que eu fazer a volta, ou no caso eu vim pelo centro da cidade. Porque o centro da cidade, obviamente, tem um fluxo, né, de veículo que acaba se tornando ainda mais puxado, né? Aí atrasa um pouco mais. Então assim, a moto ela não é perceptível que ela não perde potência, nada disso. É só na redução que eu sinto essa... É como se tivesse alguma coisa segurando, cara, meio que amarrando. Não é que amarre a moto, fique parada, ela não fique fraca, não. Não sei explicar, cara. Não sei. Tem que levar pra ver. Amanhã eu vou levar pra poder olhar o que tá acontecendo. E rezar pra não ser nada de tão grave, cara. Tô muito preocupado. Rodoviária, aqui é a rodoviária. Ó, aí começa o barulho. Menos quero, velho, é que a moto tem algum problema e eu tenho que ficar com ela mais, né, parada. Imagina, cara, tem um problema que a moto tem que ficar parada, sendo que moto com bateria novinha. Porra, cara, o que eu menos preciso agora é isso. Mas tomara que amanhã o veredito seja uma coisa mais simples. De qualquer forma vai ter que abrir pra ver. Ai, fico até preocupado, cara. Reduzir aqui 60. É complicado, cara, porque aqui às vezes o sinal, a placa do mesmo tempo que é 50, 60. Porra, cara chato, cara agoniado, caramba.
Quase mata o cara aí, ó. Foda. Pois é, mais um videozinho. Pelo menos voltamos a fazer vídeos. Filha da puta, quase me derruba esse arrombado do caralho. Que é foda, porra. Puta que pariu. Bom, gente, é isso. Aqui você já conhece. Sentido casa. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too